Qual foi tua experiência com Deus? Como que era tua família? Era uma família católica? Era uma família cristã? Que você jogava bola quando era criança? O que, que você fazia? Onde você sabe, nasceu? Eu sou mineiro. Mineiro? Sou mineiro. De onde? Pensar, de Lavras, sou de uma cidade, Lavras, que é o sul de Minas. E até os 18 anos, nunca tinha pensado em ser padre. Nunca tinha pensado em ser padre. Nunca tinha passado na minha cabeça. Eu sempre fui um cristão muito medíocre. Medíocre porque... Família aí na igreja? E sim. Ou você imagina, a família no interior, principalmente no interior de Minas, uma cidade pequena, o que, que você tem? Você tem como programa de domingo, um principal, e a igreja. E a missa. E a missa, por quê? Porque a missa geralmente é perto da praça. Tá todo mundo lá. Você vai à missa e depois sai, vai no, pracinha, na praça e tal. Aquela. A maneira de socializar é a missa. Meu pai era uma liderança política muito forte na região. Meu pai foi prefeito da região, foi tudo isso. Nós éramos... meu pai era um homem muito conhecido, né? E ele... eu estava me preparando para estudar medicina. Fiz vestibular para medicina. Passei em Barbacena. E foi quando eu trouxe a grande decepção para o meu pai, que foi quando eu falei para ele que não ia fazer medicina para meu pai e para minha mãe. Foi um momento muito difícil, crítico demais. Eles esperavam que você ia ter um filho médico, e aí você falou o quê? Eu falei para eles, eu não vou fazer medicina, eu vou ser padre. E isso fez com que meu pai rompesse comigo muito tempo, o relacionamento. Minha mãe não aceitou, meu pai não aceitou. Eles foram... E foi um período muito difícil, muito difícil. Foi um ano em que eles me proibiram, não aceitaram, não aceitaram. Como veio essa tua decisão tão firme contra pai e mãe? Então. Você sabe que eu sempre fui uma pessoa que sempre fui muito obediente mesmo, com o pai, com a mãe e tal. E de repente isso fez com que eles realmente levaram susto. Eu também dou razão por terem levado esse susto. E isso fez com que eu passasse um ano de muito sofrimento, porque ao mesmo tempo eles se opuseram de maneira radical. Disseram assim, não, meu pai disse, eu não criei filho para ser padre de jeito nenhum, né? Embora fosse católico, fosse a missa, aquela coisa e tal, tá? Minha mãe também foi muito, né, muito mesmo contra isso. E eu fui, eu estava em Lavras, eu fui para o seminário, fui para o seminário no sul, em Santa Catarina. Eu comecei o meu período de formação em Santa Catarina. Foram 3 anos assim, de muita resistência deles. Eles não queriam isso, não queriam. Até que depois de 3 anos, eles, eu acho que acolheram a minha... Eu sempre digo assim, eu rezei muito para Nossa Senhora, para ele mudar. E mudou o coração deles, mudou mesmo o coração deles. E aí eles começaram a aceitar.